Fala, meus amigos, não faço ideia do que aconteceu, não tenho ideia, não sei explicar, e simplesmente apareceu aqui na tela para mim, encerrando conexão ao vivo. Não sei, falei, e agora nós não vamos conseguir voltar. Pior que nós voltamos e ouvimos a voz do Souza, sabemos que ele existe, mas ele não está na tela. Eu não estou na tela de novo. Ai, Não, só Jesus, sua voz. vou sair. Eu estou vendo o meu vídeo. Vou sair e entrar novamente, tá? Aquela jogadinha que a Não gente sei. faz. Que coisa. Pois é. Martinho, não sei o que aconteceu, Souza, não sei. Bom, na verdade, a gente, de certo modo, sabe. Não sabe exatamente, 100%, mas vivemos os tais dias da oposição e de resistência. Olha, assim, é muito. A escatologia, ela mexe, deveria mexer com as pessoas nesse sentido. Tempos, quando você acabou de dizer no início da live, o futuro é agora. Então, aqueles tempos e uma coisa que o pessoal que está chegando aí nos assistindo deve ter em mente, vou te pedir para comentar, Martino, que é o seguinte: o fato bíblico de que a igreja não passará pela tribulação não deve causar em nós uma falsa ilusão de que ela não enfrentará perseguição. É isso que às vezes as pessoas não entendem, inclusive o pós-tribulacionista que às vezes ataca o pré, ele vocês acha que a igreja não vai passar perseguição, e aí o povo não está preparado. Então, uma fala que eu tento sempre resgatar, de Martino, é isso, que, olha aí, o Souza voltou. Uma coisa que eu tento sempre resgatar, falar, irmãos, o fato de que a igreja não passará pela tribulação não isenta a igreja de uma perseguição no final dos tempos, que Jesus chamou de princípio das dores. Nós já até exploramos o tema aqui, quando nós falamos sobre as dores, nós falamos da diferença de princípio das dores para as dores propriamente dita. E o princípio das dores é sermão de Jesus, então não é invenção nossa. Então, a igreja, o fato, Souza, estou dizendo aqui, o fato bíblico de que a igreja não passará pela tribulação não a isenta da perseguição dos últimos dias. Exato. Eu só queria acrescentar Não, sobre. tribulação em toda a era, né? Toda a era histórica, né? A igreja foi marcada por tribulações e perseguições e sofrimento em toda a era histórica dela. Até hoje, continua. Por exemplo, dentro da minha família, eu sou o único cristão, crente mesmo, e sofre oposição. Dentro do seio familiar, você vê tios que são católicos, outros são espíritas e tal. Então, existe uma resistência, isso é claro, né? É nítido. Né? Então, existe já uma perseguição. Agora, o que as pessoas confundem, quando no meio dos 7 anos da tribulação, 3 anos e meio de relativa paz e 3 anos e meio de muito juízo, as pessoas vão ser guilhotinadas. Vai ser o modus operandi da perseguição, é um outro tipo de perseguição. Né? A gente sente perseguição na questão dos meios de comunicação, mas não é um tipo de perseguição onde as cabeças vão rolar. Ainda não é, mas chegará um tempo que ficará nesse sentido. Só complementando, o mais interessante é que nesse tempo a gente tem que pensar em tribulações e perseguição, mas não no, no não focado à igreja. Esse tempo não está preparado para a igreja. Sim, claro. Ele está preparado para um tempo de finalização. Sabe, é esse tempo de finalização da última semana da profecia de Daniel. Eu vejo ele como necessário, absolutamente necessário na história, para cumprir o pré-requisito para o estabelecimento das alianças abrâmica e davídica. Porque é nesse tempo, porque se esse tempo não vier, eu já me debati com esse, comigo mesmo, tá, gente? Já me debati com essa reflexão, com esse pensamento. Se esse tempo não vier, os judeus não se mexem, gente. Não sei se vocês percebem isso, Claro. né? O judeu, vamos falar a verdade, é um povo ruim.
Porque se não fosse, não teriam sido desqualificados por Deus. Mas isso não nos isenta de acreditar que eles ainda são a menina dos olhos de Deus. Eles ainda são o povo-alvo de uma promessa que precisa ser cumprida, não importa como Deus vai cumprir. Então, vamos entender que se Deus não intervier na história, é como eu vejo, trazendo, abrindo o espaço-tempo para um período de disciplina para o povo de Israel, para que o povo realmente se converta e volte o seu coração para o Messias, e aí aconteça verdadeiramente a profecia de Ezequiel, dos ossos secos, do vale dos ossos secos, ou a figueira voltar realmente a florescer e aí poder dar frutos no milênio. Se Deus não intervier, gente, os judeus não vão se mexer. Ah, mas e aqueles que estão sendo salvos? Eu sempre discuto com o pessoal e digo, gente, excluam o judeu que está sendo salvo hoje desse tempo Messiânico. messiânico, porque o judeu salvo hoje, ele está se tornando igreja, ele está cumprindo o mistério que Igreja. Paulo estabelece em 100%. Efésios, o mistério de judeus e gentios unidos em Cristo, como um corpo só. Isso não acontece com o judeu nacionalista e a igreja de um lado, uns de um lado e outros do outro. Isso não vai acontecer nunca. Só vai acontecer no milênio não vou dizer essa união estável, porque ela ainda não vai acontecer no milênio, porque no milênio a igreja continuará sendo igreja glorificada, incorruptível, exaltada, a serviço do Senhor, cumprindo um sacerdócio santo e real, conforme estabelece Apocalipse 19 e Apocalipse 20, e a nação de Israel vai ter que ocupar o seu território conforme a aliança abrâmica estabelece, do rio do Egito ao Eufrates. E ali estabelecer o reino com a corregência davídica para regerem as nações do mundo. Perfeito? Então a gente tem que entender sobre esse viés, que o tempo de tribulação não precisa de ser um tempo de disciplina para a igreja, porque a igreja vai passar por disciplina, sendo que ela já está, já é noiva, ela já está voltada para o seu Senhor, só aguardando que o noivo a chame para as bodas. Então não faz muito sentido. Mas faz sentido para mim, sim, eu entender que Deus terá que intervir na história, senão os judeus não se mexem, gente. Eles vão Mas aceitar todo tipo de o comentário foi na situação, questão menos Deus. da tribo, da perseguição. Era só essa palavra que a gente estava falando mais e menos para a questão que hoje existe perseguição e vai existir ainda mais, vai ficar mais, mas não relativo à igreja, mas só a palavra perseguição mesmo. É Nós isso estávamos aí, falando. exatamente. Eu achei o que eu falei, né, a forma como eu expus, ia gerar uma certa confusão, e ó, tá aí já a pergunta do Davis. E ele tá certo em perguntar isso. Tá certíssimo, né? Na realidade, o que eu quis dizer, e obviamente afirmar, é que o milênio em si, o estabelecimento do milênio, do reino milenial, um reino teocrático, um reino cristocrático, onde Cristo irá reinar, ou seja, voltando à época anterior à monarquia judaica, esse tempo é estabelecido profeticamente. A gente vê isso tanto no Antigo Testamento quanto no Novo. Ele é estabelecido para Israel. Aí o Davidson pergunta: mas espera aí, o milênio não é para todos os salvos? Todos os salvos, inclusive nós, estaremos no milênio. O que eu quero ressaltar é o seguinte: é uma dúvida que muitos têm. Veja, se a igreja já foi glorificada e subiu para os céus com o Senhor, para depois retornar à terra, para cumprir o seu reinado e sacerdócio, a igreja não tem mais possessão na terra. É nisso que eu quero afirmar. Ah, mas nós não vamos participar? Obviamente que vamos. Nós vamos participar, sim, reinos e sacerdotes, como noiva de Cristo.
Ou seja, nós seremos sacerdotes de um sumo sacerdote regendo as nações a partir de Jerusalém, e nós, observando a parábola dos talentos e das minas, atuando junto a diversas cidades na terra como reinos e sacerdotes. Não iremos reinar como governantes. Nós temos um governante supremo, mesmo porque haverá a restauração da teocracia. Isso é bom deixar claro. Então, o que eu quero dizer é que a visão do reino, o projeto do reino milenial, do milênio, ele tem um destinatário específico para esta terra, é Israel. E aí, nesse tempo, todas as nações da terra cumprirão aquela promessa que serão benditas em Abraão. Em ti serão benditas todas as nações da terra. Claro que hoje a gente já tem esse reflexo, mas isso vai se cumprir na íntegra no milênio. Eu acho que agora consegui explicar melhor, tá, Davidson? Nós estaremos aqui, mas lembrar que não é para nós. É isso que eu quis dizer. O foco do milênio tem um destinatário, tem o povo judeu, a restauração de Israel. Mas pelo joinha Muito que ele bem. mandou aqui, ó, ele entendeu. Ele botou assim, e os joinhas aí, as palminhas, então é. Você sabe que eu penso na nossa primeira live do milênio, sem ser sexta passada, que nós tivemos um parêntesezinho, um parêntese profético, digamos assim. Então, nós mencionamos lá, não sei se vocês se lembram, vou só resgatar, nós mencionamos que para os nossos irmãos que guardam sábado, eles têm essa leitura aí. O milênio é para a igreja, é no céu, e aqui na terra o Satanás que vai estar. Então, só para essas ressalvas. E por que que eu estou trazendo isso aqui? E por que que nós falamos sobre as quatro linhas de interpretação da primeira? E vamos seguir aqui uma leitura de mais um texto, que eu vou resgatar nessa leitura a fala do Ricardo Souza de antes da live cair, né? Que ele estava falando ali sobre o povo remanescente que vai entrar e tal. Por que que há tanta confusão a respeito do milênio? Porque mistura-se nas igrejas, não vou dizer nas igrejas, na casa dos irmãos. Porque vai o cara no sábado que quer falar um negócio lá. No domingo de manhã chega o TJ que quer falar outro negócio lá. E não bastasse que o irmão evangélico já fica na porta da casa dele com o irmão do sábado e com o irmão TJ, vou dizer assim, ainda tem as linhas de interpretação dentro do nosso próprio meio que são pós. Ah, então isso aí faz uma confusão na cabeça do sujeito, por isso que vem essas perguntas. Ah, mas o milênio é só para a igreja? Mas e como é que é? O Satanás está preso, não está? Tá sobre que isso nós já falamos na nossa primeira live do milênio. Aí, Souza, antes da live cair, você estava falando sobre o povo de Israel que vai entrar, aquela coisa toda. E aí eu me lembrei que o Di Martino já tinha falado sobre, inclusive, o número de pessoas. E aí, ainda dentro do Zacarias, eu estou resgatando essa leitura aqui, ele conta para nós, no capítulo 13, versículo 8 e 9, qual é que é esse grupo que vai entrar para o milênio para cumprir aquilo que nós lemos na primeira parte, que é que você estava falando. 10 pessoas das nações vão pegar na roupa do judeu, dizendo: temos ouvido que Deus está com vocês, levem-nos a Deus e tal. Olha o que que diz aí, Zacarias 13, 8 e 9. Em toda a terra, diz o Senhor, dois terços delas serão eliminados e perecerão, mas a terceira parte restará nela. Farei passar a terceira parte pelo fogo, e a purificarei como se purifica a prata, e a provarei como se prova o ouro. Ela invocará o meu nome, e eu ouvirei, direi: é meu povo, e ela dirá: o Senhor é meu Deus. Então, o povo de Israel, ele vai passar por um momento de purificação dentro da tribulação, do qual o profeta Zacarias está dizendo que um terço, não é? É que vai sobrar para entrar para o milênio. Quando você estava falando aí, eu estou resgatando essa sua fala, que foi, você estava falando na hora que caiu a coisa aqui, a conexão, a live caiu. Você estava falando justamente disso, de 10 pessoas, a proporção das nações e tal. E ainda antes de devolver para vocês dois comentarem, isso, gente, para o pessoal que está em casa, é uma chave interpretativa. Por quê? Olha aqui uma coisa que eu queria ler. Apocalipse 22, 2. Apocalipse 22, 2. No meio da sua praça, de uma a outra margem do rio, está a árvore da vida, que produz 12 frutos, dando o seu fruto de mês em mês. E as folhas da árvore são para a cura das nações. Isso é uma chave interpretativa que nós estávamos falando lá. Um terço do povo de Israel que vai entrar.
10 pessoas das nações vão pegar na roupa de um judeu, falando no milênio: sabemos agora que Deus está com vocês, então eleve-nos a Deus, cumprindo aquilo que Isaías disse de Israel ser uma nação sacerdotal. E aqui no Apocalipse 22, 2, ainda não é a eternidade. E por que que nós sabemos que ainda não é a eternidade? Porque na eternidade não tem brasileiro, não tem judeu, não tem argentino, não tem norte-americano, não tem europeu, não tem macho, não tem fêmea. Não tem preto, não tem branco, não tem asiático, não tem nada disso. Na eternidade, todos somos uma mesma coisa em Cristo. É a declaração que Paulo faz aos Gálatas. Então, quando um texto futurista, quando um texto escatológico, ele fala, e lá no meio da cidade tem a árvore da vida, e ela dá fruto uma vez por mês, durante 12 meses, e as suas folhas, as folhas da árvore da vida, são para a cura das nações. Então, quando ele chama aqui a atenção de que ainda há nações, há povos, há etnias, então ainda não é o estado eterno, é o milênio, né? Perfeito, é isso mesmo. É isso mesmo, né? Os dois capítulos finais, na verdade, os três capítulos finais de Apocalipse, eles fazem uma mescla da transição do período final da tribulação até a implantação do Estado Eterno. É a última dispensação. Então, é nesses capítulos, a gente pode ser que não veja todos os detalhes, porque de fato não existem todos os detalhes. Mas entendendo que é uma visão atemporal, ele estabelece nesses três últimos capítulos algo que deve nos fazer pensar na volta de Jesus, quando ele volta com a noiva, já não mais noiva, mas esposa, né? Aí no capítulo 20 ele confirma que ele vê a esposa do Cordeiro, ou seja, há um link, há uma metáfora, bem como a presença da Nova Jerusalém como sendo a esposa do Cordeiro, porque é a habitação dela. É a nossa habitação, é a nossa morada. Na casa do meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos teria dito, mas eu vou preparar os lugares. E quando eu for e vos preparar lugar, vos levarei para mim mesmo. Ora, o texto deixa claro isso. Se esse não é um texto voltado à época em que o Senhor tira a sua noiva dessa terra para a habitação celestial. E o texto de Apocalipse 20 não é um texto que nos mostra a habitação da noiva. A noiva já voltou na volta de Jesus. No capítulo 19, eis que são vindas as bodas do Cordeiro. E em alguns versículos depois ele vai falar: bem-aventurados são felizes aqueles que são chamados à festa, à ceia das bodas. Então note que agora é que a ceia vai ser realizada. A festa das bodas agora vai ser realizada. Por quê? O Satanás vai estar preso. A terra vai respirar um ar como nunca respirou na vida, porque nenhum ser humano, a não ser que esteja no inconsciente coletivo desde Adão, vai lembrar do Éden. Vai lembrar do Éden. E a terra vai ser restaurada a um estado edênico. Porque o estado eterno não é edênico. O estado eterno é pós-edênico. Vamos entender, é pós-edênico? Não, perdoem, pré-edênico. É um estado de perfeição. Já o milênio, eu vejo o milênio como um estado edênico, uma restauração das bênçãos que teoricamente seriam para o ser humano na época que Deus colocou ele no Éden. Percebam? Adão não foi preparado para a doença, para morrer. Adão não foi preparado para o sofrimento. O Adão era dotado de uma extraordinária inteligência, um poder intelectual extremo, era um ser humano perfeito em vários sentidos, até que a degeneração veio por conta do pecado. Simples isso. Tira-se o pecado, ou seja, deixa-se o pecado em estado de suspensão, não que ele deixe de existir no milênio, ele vai existir, mas não vai mais existir a influência do Satanás, da doença, das injustiças sociais. Então, tudo isso eu vejo uma restauração quase que edênica durante um milênio. E aí esses capítulos de Apocalipse, eles vão estabelecer essa linha, nos mostrando algumas cenas paulatinas, algumas cenas, umas mais claras, outras um pouquinho mais enevoadas, mas desse período final da história humana,
atrelada a essa terra, até a restauração da terra, os novos céus, nova terra. Claro, uma bênção, coisa maravilhosa. Se fosse um filme, gente, Oscar para efeitos especiais. Muito bem, pastor. Eu acho que o pastor complementou muito bem a explicação, pastor Rodrigo. E eu vou dar uma provocada aqui, porque desde a outra live eu estava falando sobre o quarto tempo, tal. Eu vou dar uma provocada aqui. Eu tenho alguns textos aqui, eu gostaria que o pessoal prestasse atenção aqui, porque é uma coisa muito importante. Primeiro templo, a gente pode chamar como o Templo de Salomão. Em primeira reis tá tipificando muito bem essa explicação. Segundo templo, Zorobabel. Terceiro templo, o da tribulação. E o quarto templo, eu vou começar com Zacarias 6. Zacarias 6, 11. Receba a prata e o ouro, faça uma coroa e coloque-a na cabeça do sumo sacerdote Josué, filho de Zodaque, e diga-lhe: assim diz o Senhor dos Exércitos, eis aqui o homem cujo nome é Renovo. Ele brotará do seu lugar e edificará o templo do Senhor. 13. Ele mesmo edificará o templo do Senhor e será revestido de glória. Ele se assentará no seu trono e dominará e será sacerdote no seu trono e reinará perfeita união entre ambos os ofícios. Muito forte isso. Não percam a sequência. Isaías 2, versículo 2. Isaías 2, versículo 2. Nos últimos dias, o monte do templo do Senhor será estabelecido no alto dos montes e se elevará sobre as colinas, e para ele afluirão todas as nações. Muitos povos virão e dirão: venham, subamos ao monte do Senhor e ao templo do Deus de Jacó, para que nos ensine os seus caminhos e andemos nas suas veredas, porque de Sião sairá a lei e a palavra do Senhor de Jerusalém. Só para fechar, para a gente entrar na discussão, dentro de Isaías, ainda 56, 7, que eu separei aqui. Isaías 56, 7. Também os levarei ao meu santo monte e lhes darei alegria na minha casa de oração. Os seus holocaustos e os seus sacrifícios serão aceitos no meu altar, porque a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos. Muito forte isso, né, galera? Muito. Quarto tempo, eu fiz uma abordagem, levantei a bola aí para vocês aí sobre o quarto templo. Existe um templo em Ezequiel 37, Ezequiel 40, fala das 40. medidas, etc. É muito forte isso para mim, mexe muito comigo. Esse é o único que eu vejo que confronta com o texto que você leu anteriormente, Zacarias 6. Os outros textos eu acho que são milenares, Isaías 2, mas a especificidade em relação ao quarto templo ou ao templo do milênio, que eu sempre defendo uma postura que não creio que Deus iria aceitar aquela aberração. Exato. Do terceiro templo da tribulação. Primeiro porque foi profanado. Não que não possa ser restaurado, porque os macabeus conseguiram purificar o templo depois da profanação de Antíoco IV. Na Pode ser, mas metade. não foi construído, não será um templo construído para a glória do grandioso nome de Deus. Então não creio que ele vá dividir essa glória. Essa porcaria, para mim, se fosse eu que tiver o arquiteto que tivesse que decidir, eu mandaria demolir tudo, que não ficasse, não era nem pedra sobre pedra, que não ficasse nem pó, e que o pó fosse espalhado pelo mar para que ele fosse para as profundezas, o pó de todas as pedras desse templo, desse terceiro templo, templo da tribulação. Agora, já o templo edificado no milênio, vejo esse que você acabou de citar, mestre Martino, o de Ezequiel, capítulo 40. Esse 40. templo é o templo do milênio. Porque quando. Apesar de que há quem atribua esse templo ao templo
sendo construído agora para a restauração da profecia. Mas eu não sei, eu não acho que. É possível que haja da Eu parte acho dos que. judeus um entendimento, inclusive por uma sedução do anticristo, de que o templo da tribulação vá ser o templo do milênio. Mas concordamos aqui em gênero, número e grau que a profecia dá a entender quatro templos. E uma coisa importante, além de haver uma literalidade no Isaías, no Ezequiel, a respeito do templo do milênio, esse primeiro texto que o Di Martino chamou, Souza, que é o Zacarias 6. Zacarias 6, 11, 12, 13, é muito importante porque o 13 ele diz que ele mesmo quem? O renovo, o rebento de Jessé, a raiz de Davi, ele mesmo edificará o templo do Senhor e será revestido de glória, assentar-se-á no seu trono e dominará, e ele vai acumular o título de sacerdote e rei. Então, não fosse só esse texto, porque não é só ele, mas os textos de Isaías e de Ezequiel junto com de Zacarias. Eles provam realmente uma literalidade do milênio e um templo que será edificado pelo próprio Messias. E o templo do anticristo, o terceiro templo, pode muito bem ser construído pelo anticristo. Claro que o tema é o templo do milênio, mas só a fim de lançar luz aqui para os irmãos que estão em casa, o terceiro templo da tribulação bem poderá ser um presente do anticristo aos judeus, por exemplo. Claro. Então, bem poderá ser. Sim. Eles, não tem É a jeito. forma de aliançá-los, né? Sim, ah, o Eu, nosso. O... Pode falar. não, é exatamente por causa disso que eu acho que o terceiro templo, ele não tem nada a ver com o quarto templo, porque ele ainda vai sentar ali, porque ele é um imitador, ele sempre foi um imitador desde o início, né? Então, ele senta no terceiro templo, e aí que cai a ficha do judeu, na metade da semana. E ele exige adoração. E aí, quando eles vão para Petra, vão para Jordânia, onde a nossa imaginação levar os judeus escondidos ali. Mas eu creio que Deus também não aceitaria, e eu creio que esse terceiro templo ele chega como uma moeda de troca. E Sim. aí os judeus falam: esse é o Messias, porque tem tudo a ver com o templo, mas não tem. Jesus disse: eu vim em meu nome, vocês não me receberam. Outro virá e vocês vão receber. Então, E como a até o terceiro. profecia, um templo. traz essa literalidade de que o Messias vai edificar o templo, então quando eles estão numa situação em que o monte, a mesquita, está no monte do templo, no lugar do seu templo, então surge um líder. Que nós sabemos aqui é o anticristo. E ele diz: não, eu tenho condição de botar o templo ali, ainda que seja uma fusão, porque isso me ocorre, ainda que seja uma fusão de templo, mesquita e igreja. Ainda que esse templo da tribulação seja uma fusão dos três para validar o trabalho do falso profeta e realmente unir as religiões numa só. Ainda que possa ser. Um templo Como ecumênico. um templo ecumênico. É, Um templo pode ecumênico. Me ser, é ocorre isso. o é, aliançando, né, as religiões da época com o viés do falso profeta, né? Eu também vejo isso. Eu só vejo um pouco de dificuldade em entender a aceitação judaica nesse sentido. Essa é a única dificuldade. Mas se o anticristo e o falso profeta forem e eles serão excelentes articuladores, eles vão conseguir convencer o povo judeu. É, eu estava me lembrando do esse texto do eu falei que esse texto se refere ao templo, à primeira casa. É, só que temos que lembrar que o versículo 13, tá, Mestre Martino, não excluir o versículo 13 do templo do futuro, tá? Ele aponta para o milênio. E eu acho que um cara bíblico que fala muito sobre isso é o Ageu, né? O Sim. Ageu está falando desse, o Ageu tá falando dessa casa que será edificada pelo Messias, note. Agora, ele está fazendo um apontamento futurista nesse versículo, na transição ali do 12 para o 13. Tem aquele viés da dupla, Dupla como a referência. gente sempre fala, da dupla referência, né, Rodrigo? Sim. Aí o Ageu fala que a glória Será maior. dessa construção será muito maior que que a da primeira casa. Porque Eu quando acho é tremendo isso, barbaridade, eu acho isso maravilhoso. Agora, tu pensa numa coisa, gente. Pensa só numa coisa. Eu fico doido quando penso
penso nisso e chego até a me arrepiar. Pena que já não tenho mais nem muito pelo no braço. Mas eu fico vendo Jesus Cristo, sumo sacerdote, o Filho glorificado, Deus, o nosso Deus em espírito, volta a habitar nesta terra, percebam isso, como a sua glória habitou o templo, a primeira casa, só que imagina o estrondo que será a habitação de Deus nessa última casa, e o Espírito Santo atuando. Aonde? É a galerinha aqui, sacerdócio santo e real, mandando ver, cheios de poder, cheios de conhecimento, de ciência para essa terra, para levar os povos à adoração a Deus. Eu creio que é a nossa responsabilidade. Mas quem vai promover isso em Jerusalém, na terra de Israel, são os judeus, não são a igreja. Nós temos uma responsabilidade com as nações do mundo. Gente, não sei, agora eu estou compartilhando com vocês uma visão de coração, tá? Uma visão minha de coração. Amém. Assim, um desejo profundo de ver isso acontecer no futuro. Claro que nós, igreja, estaremos no milênio, mas estaremos com uma função já... Sacerdotal. É isso, sacerdotal. A última peneirada lá é, sim, é última pra galera. Última... Deixa eu só fazer um parêntese aqui. Além de todos esses irmãos, cada um dos irmãos abençoadíssimos que estão iluminando a nossa live, que estão aqui fazendo ser rica a nossa live, acabamos de receber a presença aqui, o aceno, eu acenei de volta, do pastor Rinaldo Gílio, que é vereador pela cidade de São Paulo e a liderança aí da Igreja Quadrangular Global, com quem eu tive a oportunidade de fazer uma live também, um homem assim, milita muito a questão conservadora, de direita, para nós, além de todos os irmãos que estão presentes conosco, que são uma bênção para nós, ter o pastor Rinaldo aqui assistindo a live também é motivo de muita honra para nós. Aí, glória a Deus por isso. Isso é prestígio, sinal de prestígio. Satisfação ter o pastor Digílio aí conosco. Muito bom, né? Satisfação muito mesmo. Bom. Ele é um cara crente. Só para encerrar o assunto do versículo 13, que é muito forte, ele mesmo edificará, porque no terceiro templo, Jesus ainda não volta com a igreja, que é no final dos 7 anos de tribulação. Então, isso é muito interessante, porque ele não pode edificar uma coisa que ele não chegou ainda aqui. Então, é muito interessante. Exatamente. E ainda, esse assunto do quarto milênio, ele é evangelístico. Sempre que eu pude, eu sempre falei, gente, o templo da Bíblia, ele sempre teve um caráter evangelístico, porque quando o Salomão edifica aquelas portas gigantes, aquele templo, aquele ouro, aquela suntuosidade, aquilo tinha um papel evangelístico também, porque as nações, tanto que a rainha de Sabá, as pessoas, elas vinham ver e falavam, meu Deus do céu, esse Deus dos judeus é muito grande, esse Deus tem muito ouro, esse Deus é muito... Então tinha, quem é que é esse Deus? Então tinha um caráter muito evangelístico, assim como no milênio. Por quê? O pastor, as referências que o pastor Martino leu, Souza, elas diziam, entre outras coisas, falou dos sacrifícios, porque é outra pegada que às vezes, quando a gente fala, olha como é que esse assunto então do milênio e do quarto templo, ele é muito negligenciado. Como a escatologia toda a gente sabe, mas dentro da escatologia o quarto templo também é, porque muita gente fala assim, sacrifício? Não entendi. Porque o Jesus vai estar aí no milênio, ele é rei sacerdote. Como assim sacrifício? Mas o de Martino leu a referência dizendo sacrifício para as nações. Então, os sacrifícios vão voltar no templo do milênio, mas não com qualquer poder ou qualquer coisa dessa natureza, mas com caráter memorial, com caráter evangelístico, para que essas nações, esse povo que está nascendo no milênio, seja então evangelizado. Entenda. A respeito do... Ah, entenda. Pode falar, de Martino. Assim como os judeus aprenderam no passado. Na sequência, haverá sacrifícios no tempo milenar? Você pode até fazer um contraponto com Hebreus, que diz que, se não me engano, eu tinha até ajeitado aqui, Hebreus 7, 26, que Cristo foi o sacrifício perfeito. Mas, voltando um pouquinho, nesse templo milenar, existe uma questão que foi iniciada no Velho Testamento, que ela tipifica toda a plenitude no quarto templo para as nações. Então, você pode até ter algum argumento ali, mas é interessante esse debate
falando. Eu creio que sim, que será um tempo de ensino para essas nações que, de algum modo, caíram ali no milênio, sem saber muito bem, porque sobreviveram aos 7 anos de tribulação, e elas querem aprender. E algumas outras pessoas não querem aprender também, falam, não, eu não vou subir para adorar, não, o Messias. E vai ter retaliação da parte de Deus para essas nações que não saírem. E o coração do homem, Rebeldes. só para encerrar, é tão corruptível, porque num tempo fantástico de 1.000 anos, literal, que o trabalho não vai ser como o de hoje, que os animais perdem a ferocidade, ainda assim haverá uma última rebelião no final do milênio. Como o coração do ser humano é corruptível, hein? Misericórdia, Senhor. Verdade, verdade. Agora, Souza e Martina. Além dessa questão que pouca gente ouve, de que vai ter um quarto templo, de que nesse quarto templo, biblicamente, nós observamos que haverá os sacrifícios de animais, como memorial, como testemunho, o Souza já falou ali, para que, como assim como ele teve a utilidade para ensinar Israel no Antigo Testamento, haverá no milênio. Além disso, o Di Martino tocou num ponto aqui que sempre que eu tenho a oportunidade de falar do milênio, eu gosto de ler essa referência bíblica, porque as pessoas falam assim: uai, desde quando que vai ter nações que vai sobrar para entrar no milênio? Não sei vocês dois, mas eu recebo essa pergunta primeiro, com muita frequência, segunda, com muito espanto. Mas eu estou na referência bíblica aqui, porque, como o pessoal já sabe, as nossas imersões escatológicas são marcadas pelo que dizem as escrituras. Ah, virou até o... Definitivo. virou até Não já o discuto uma bordão. verdade. Isso Não aí. discuto uma verdade. E como diria o Souza? Elema. E como diria o Souza? Ok, queridos? Então é o seguinte. Gente, ainda que as tropas estejam envolvidas no Armagedom, haverá por parte das nações, e isso nós vamos ver também em Mateus 25, mas o Zacarias, ainda nós estamos falando de milênio dentro do Zacarias, apesar de que passeamos no Isaías, no Ezequiel, tem muitos textos do milênio espalhados pela Bíblia, mas olha como que o Zacarias é instrutivo no capítulo 14, versículo 16 e 17. Zacarias 14, 16 e 17. Todos os que restarem de todas as nações que vieram contra Jerusalém subirão de ano em ano para adorar o rei, o Senhor dos Exércitos, e para celebrar a festa dos tabernáculos. Olha que coisa! Se algumas das famílias da terra não subiram a Jerusalém para adorar o rei, o Senhor dos Exércitos, não virá sobre ela chuva. Agora, o que que seria mais interessante dos dois versículos? O início do 16, afirmando. Primeiro, se nós olhamos para Joel, para Amós, para Malaquias, os profetas que falam do dia do Senhor, ele diz que todas as nações serão congregadas contra Jerusalém. Todas. Porém, olha o verso 16. Todos os que restarem de todas as nações que vierem contra Jerusalém. Então, permitam-me aqui, por exemplo, uma conjectura por que que eu vou falar conjectura? Porque aqui não falou, diz que vai restar gente de todas as nações. Mas permita-me nomear uma nação. Digamos que por, sei lá, cargas d'água, a liderança do Brasil naquele momento acaba enviando tropas também, aceite esse chamado contra Jerusalém. Habitantes daqui poderão não concordar, como se for da nação Estados Unidos, ou se for da nação Rússia, ou sei lá qual é que for a nação, que vai ter gente que vai se opor a essa ação. Mas, pastor, como que vai ter gente que vai se opor a essa nação? Versículo 16. Todos os que restarem de todas as nações que vierem contra Jerusalém subirão de ano em ano para adorar o rei na festa dos tabernáculos, cara. Então, o que o pessoal que está em casa precisa assumir? Vai ter a batalha do Armagedom? Vai. As nações, todas as nações serão congregadas ali? Serão. Porém, haverá resistência nessas nações, haverá pessoas nessas nações que vão se opor a essa ação do anticristo contra Jerusalém. E aí cumpre Mateus 25, quando ele diz, né, a partir do verso 31, todas as vezes em que vocês foram benevolentes para esses meus pequeninos irmãos, vocês foram a mim. Então, aqueles que forem benevolentes para com os judeus, e ouvindo então que o Deus de Israel é o Deus verdadeiro, acaba acontecendo uma conversão. Né, pastores? Acaba acontecendo uma conversão no final da tribulação, e essas nações, como disse o Di Martino agora há pouco, cairão então no milênio. E isso, se vocês dois, olha, me acompanhem nessa linha aqui.
Isso é uma outra prova de que não pode haver arrebatamento no final da tribulação. Ora, pois, para essa gente ter restado das nações em entrar no milênio, primeiro, não receber a marca da besta. Tem que ser vivo. Primeira coisa, não receber a marca da besta. Segunda coisa, Souza, tem que estar vivo. Terceira coisa, se esse povo não recebeu a marca da besta, tem que estar vivo e ouviu que o Deus de Israel é o Deus e que Israel é povo de Deus e que não pode fazer isso com Israel, quem é que convence o homem do pecado, da justiça e do juízo? Espírito Santo. Para esse povo ter essa convicção, o Espírito Santo está atuando, essa gente converteu. Se essa gente não recebeu a marca, está viva, o Espírito Santo converteu e tivesse arrebatamento no final da tribulação, esses camaradas tinham que ter sido arrebatados, ter corpo em glória e não haveria ninguém para Exato. povoar o milênio. Então, o fato de que haja, não Exatamente. é? O fato de que hajam restantes da tribulação para povoar Os o milênio é mais, remidos. os remidos, é mais uma prova de que não pode ter arrebatamento no final da tribulação, porque ele Claro. seria completamente sem sentido. Mas é muito forte esse Exatamente. texto dizendo, Muito provando que haverão nações que entrarão para o milênio. É terrível esse texto. O próprio Evangelho de Mateus, ele deixa muita coisa clara, mas o tribunal instaurado ali no capítulo 25, ele mostra alguns personagens que têm que nos chamar a atenção, que são muito importantes, tanto porque eles fazem link também com a ceia das bodas. Nós temos os cabritos, os bodes, que serão condenados. Nós entendemos, eu gosto de frisar não só a marca, tá, mestres Rodrigo e Martino? Aqueles que não aceitaram a marca da besta, nem adoraram a sua imagem e nem se prostraram a ela. Porque, veja, a marca não está só associada a uma questão sociopolítica, mas ela também está associada a uma crença enraizada. O cara precisa crer para aceitar a marca e para se render a isso. Então, esse cara é cabrito, é bode. Bode será condenado. Uns serão levados, outros serão deixados. Os bodes serão levados. E as ovelhas serão deixadas. Ótimo. Depois nós temos um outro personagem, que são os pequenos irmãos de Jesus. Quem são os irmãos de Jesus? Os pequenos irmãos de Jesus são aqueles que serão objeto de julgamento. Veja, eles serão motivo do julgamento. Ora, que motivo é esse? Nações que se configurarem amigas, nações que se configurarem aliadas de Israel, povos que não aceitaram, além de não aceitarem a marca, amaram Israel e oraram pela nação de Israel, para que a nação de Israel fosse salva. Esses são as nações que se configuraram ovelhas, serão salvos como ovelhas. Mas no milênio, perceba, eles se configuram na festa das bodas como os amigos do noivo. Porque nós temos dois povos. Nós temos os amigos do noivo, que são as ovelhas que passaram pelo Tribunal das Nações, e nós temos os irmãos do noivo, que são a nação de Israel, obviamente salva fisicamente para o milênio. A festa vai ocorrer no milênio. Vai ocorrer no milênio. Ah, mas e cadê a noiva? Ué, a noiva também está no milênio, né? A noiva do Cordeiro agora é a esposa dele. Perfeito. A festa só acontece depois que já foi declarado o casados para sempre. Eu não sei. Vocês estão entendendo? É como eu vejo, sabe, gente? Então, a gente tem que olhar para essas nuances. Que a gente vê, Mateus é espetacular, gente. Se alguém disser, ah, mas tudo que há no Novo Testamento associado a Israel, vai ler Mateus. Eu sempre recomendo. Você quer entender o que está associado a Israel? Vai, se embrenha, mergulha fundo no texto de Mateus. O Mateus é um Eu não vejo evangelista como. muito judaico, do reino. Ele remonta Jesus com a linhagem de Davi. Ele é o que, dos quatro, realmente, ele é o que mais falou do reino. Isso aí eu concordo também. Sei que o de Martino também concorda com o Souza. A pessoa quer entender o papel de Israel no reino, ele tem que olhar para Mateus, né? Marcos para Sim, os sem dúvida. romanos, Lucas para os gentios, gregos e assim por diante. Essa É, proposta. exatamente. Cada um voltado Exatamente. É por isso que a mensagem, para o seu por isso que eu público. vejo a mensagem de Mateus
uma mensagem voltada exatamente para o povo. Por isso Jesus é tão enfático no seu sermão profético lá no Monte das Oliveiras, respondendo aos discípulos. Mas, opa, mas espera, os discípulos não eram cristãos? Não, os discípulos eram judeus. É isso que eu sempre digo. Os discípulos tinham cabeça judaica, Claro. pensamento judaico, coração judaico, tanto que eles Expectativa ficaram judaica. atemorizados, expectativas judaicas, tanto que eles ficaram espantados com a expressão de Jesus: não ficará aqui pedra sobre pedra. Pense, isso foi como se uma daquelas pedras tivesse dado uma marretada na cabeça dos discípulos. Peraí, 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 Jesus mestre. era Esse negócio que judeu. você falou. Não tinha É. perguntado. Ele era católico? Não, ele era judeu. Quer dizer, Sim, judeu. tem de tudo. O pessoal às vezes. Mas eu queria provocar os pastores aqui com a relação de Davi e o milênio. Suscitarei para elas um só pastor, e ele as apacentará. O meu servo Davi é que as apacentará. Ele lhes servirá de pastor. Eu, o Senhor, lhes serei por Deus, e o meu servo Davi será príncipe no meio delas. E eu, o Senhor, o diz. Eu creio numa Beleza. ressurreição de Davi também, ajudando ali no templo, se cumprindo outra profecia dessas de Ezequiel 34. Exato. Veja, Davi será príncipe, não rei. Príncipe. Então é Sim. corregência. Veja, é corregência. Então é como se nós considerássemos Israel um principado dentro do mundo daquela época, regido por Davi. Claro, Davi ressurreto, ele assume o trono. Há uma promessa para Davi que o trono dele não faltaria descendente e que o trono dele não teria fim. Quer dizer, Cristo já restaurou o trono, então ele pode colocar no trono de Israel quem ele quiser. Obviamente que ele vai colocar aquele a quem ele prometeu, né? Davi. Então eu vejo uma corregência. Eu sempre defendi a ideia, a teologia da corregência no milênio, sabe? Depois que eu entendi os meandros do milênio, o milênio voltado especificamente ao povo de Israel, aí nós podemos entender, né, queridos? Agora eu vou provocar vocês. Aí nós podemos entender o porquê tanta rusga, porquê tanto ódio, porquê tanto impedimento para que Israel nem exista na face da terra. Veja, tudo que já foi maquinado, tudo que já foi provocado, alguém tinha colocado aqui uma mensagem que isso não ia acontecer, que Israel. Não vai acontecer mesmo, porque o nosso Deus é soberano. A sua soberania. A única parte da teologia reformada, assim, vamos dizer, uma das partes com a qual eu concordo, é exatamente com a soberania de Deus. Deus é soberano. A sua palavra jamais voltará vazia, jamais voltará atrás em suas promessas. Então, ele vai cumprir, sim, a sua promessa. Ele vai cumprir promessa de restauração, ele vai cumprir promessa, ainda que só sobre um judeu no mundo. Ele vai cumprir a promessa. Na verdade, tem que sobrar um casal, né? Senão não vai dar certo. Mas é essa própria preservação do povo judeu, para como o Souza está falando aí, ao menos um casal, é porque é a promessa de Deus para o povo judeu, para o povo de Israel, de preservá-los para então exercer essa promessa do milênio. Deixa só eu pegar um livro aqui. Por causa da. Eu vou ler, Pegai-vos e não pequeis, Por causa Souza. da fala É. do Souza. Eu vou ler um versículo. Só mostrar esse Exatamente livro isso. aqui rapidamente. Esse autor aqui trabalha isso que vocês dois estão falando. É, pessoal que está em casa, porque às vezes o pessoal pergunta: Ó, nunca tinha ouvido falar esse negócio de corregência de Davi, não. Esse autor aqui, esse livro é da Chamada da Meia-Noite, do pessoal lá da Chamada, é O Reino Vindouro. Ele trabalha com essa ideia, é um livraço, assim, para estudo mesmo. Ele trabalha muito firme com essa ideia aí da corregência de Davi, explorando as referências bíblicas que tratam desse tema. Então, quem está em casa. Por que que eu estou falando isso? Porque algumas coisas que nós estamos trazendo aqui hoje, eu suponho que para muitos ouvintes é coisa nova. Suponho que esse negócio de restante das nações, templo no milênio, sacrifício no milênio, corregência de Davi, tem muita gente ouvindo aqui hoje que com certeza isso é informação novíssima. Mas por que que eu mostrei o livro? Porque eu estou querendo mostrar para os irmãos que a gente não tira escatologia daqui, de trás da orelha, né? É Bíblia e tem farto estudo. O que há, na verdade, infelizmente, é negligência realmente, às vezes, por parte de quem tem o conhecimento
e mantém ele represado. Dimartino, pode ler para nós a referência. Eu ia ler exatamente essa relação de Israel com o milênio, corroborando com o pastor Souza. Está em Isaías 65. Mas vós folgareis e exultareis perpetuamente no que eu crio, porque eis que crio para Jerusalém alegria e para o seu povo regozijo. Exultarei por causa de Jerusalém e me alegrarei no meu povo, e nunca mais se ouvirá nela nem voz de choro, nem de clamor. Não haverá mais nela criança para viver poucos dias, nem velho que não cumpra os seus, porque morrer aos 100 anos é morrer ainda jovem. E quem pecar, só aos 100 anos será amaldiçoado. Eles edificarão casas e nelas habitarão, plantarão vinhas e comerão seu fruto. Não edificarão para que os outros habitem, não plantarão para que os outros comam, porque a longevidade do meu povo será como a da árvore. E os meus eleitos desfrutarão de todas as obras das suas próprias mãos. Não trabalharão debalde, nem terão filhos para calamidade, porque são a posteridade bendita do Senhor, e os seus filhos estarão com ele. Você veja, esse texto aí é o texto mais milenista de Isaías, né? Isaías 65. Esse texto mostra-nos tantos aspectos. Eu só não entendo uma coisa, gente. Como os proponentes da teologia da aliança, do pacto supersessionista, consegue sustentação do que eles apoiam diante de tudo que nós já estabelecemos aqui hoje. E nós o que nós estabelecemos aqui não é nosso, percebam. Tudo está referenciado. Agora, para que a gente consiga validar isso, nós temos que ter uma perspectiva histórico-gramatical literalista. Então, esse texto que o Xará de Martino leu aí, ele vai mostrar assim alguns aspectos, assim, só que eu quero pontuar, que eu fui pensando, mas que a gente põe como o resumão dessa perícope. Veja, haverá morte. Sem dúvida, haverá morte. Haverá pecado. O texto está dizendo isso. Só que não nas proporções que existe hoje. Com Haverá certeza. longevidade. O próprio texto diz que haverá longevidade, como nunca antes. Ou melhor, como houve no Éden, como houve na época do governo humano. Ainda houve longevidade no governo humano, na Boa. segunda dispensação. Haverá nascimentos, claro que haverá nascimentos, porque está falando de crianças. Ora, criança não vai ficar criança mil anos. Sem dúvida. Haverá um outro detalhe interessante: justiça social, desenvolvimento econômico, paz duradoura. Gente, aí eu Sem pergunto corrupção. para vocês, sem corrupção, os proponentes que hoje advogam a ideia de que o Oscar Piroto já está preso, o Satanás já está preso, sabe? Eu pergunto, onde que eles estão enxergando isso? Gente, temos que olhar para os detalhes que Precisa ler a Bíblia de novo, né? o que as escrituras dizem, sabe? E Então, onde que está essa paz precisa social? ler a Onde que Bíblia está a de novo. longevidade? Esse povo precisa ler a Sabe? Bíblia de novo. Totalmente. É. E outra coisa, Totalmente. além desse texto que o Di Martino trouxe, eu queria trazer um texto também aqui, pertinho do dele, só a gente voltar umas páginas, no 61. É, sobretudo, o versículo 6 e o 7. Mas me permitam ler a partir do 1, porque aí as pessoas vão entender. Quando o Souza, gente que está em casa, presta muita atenção agora. Quando o Souza falou assim: ah, o Mateus é o mais judaico dos evangelistas, ele ajuda a compreender muito o papel de Israel. Vamos pensar nas palavras de Jesus em Mateus, descritas agora no Isaías 61. Eu vou ler do versículo 61 até o versículo 9. Do versículo 1 ao versículo 9, no capítulo 61. Mas a grande ênfase é o versículo 6 e 7. Mas para que os irmãos que estão em casa entendam de forma bem contextualizada como que essa passagem se tornou hino, se tornou canções, mas para a gente entender o papel dela no milênio, e o versículo 6 e 7 diz qual é que é o papel de Israel no milênio. Então vamos lá, o célebre texto. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, o Evangelho. Enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar libertação aos cativos e a pôr em liberdade os algemados,
e a apregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os que choram e a pôr sobre os que em Sião estão de luto uma coroa em vez de cinzas. Se esse povo judeu que está em Sião joga cinza sobre a cabeça, lhes colocarei uma coroa. Óleo de alegria em vez de pranto, veste de louvor em vez de espírito angustiado, a fim de que se chamem carvalhos de justiça. Porque tem a piada agora. Plantados pelo Senhor para a sua glória. Agora vem o papel de Israel. Edificarão os lugares antigamente assolados, restaurarão os de antes destruídos e renovarão as cidades arruinadas, destruídas de geração em geração. Estranhos se apresentarão e apacentarão os vossos rebanhos. Estrangeiros serão os vossos lavradores e os vossos vinhanteiros. Agora, olha, mas vós sereis chamados sacerdotes do Senhor e vos chamarão. Por isso o templo, por isso o ofício do templo, por isso os sacrifícios restaurados, mas vós sereis chamados sacerdotes do Senhor e vos chamarão ministros de nosso Deus. Comereis as riquezas das nações. Olha as nações aí de volta. E na sua glória vos gloriareis. Em lugar da vossa vergonha, tereis dupla honra. Em lugar da afronta, exultareis na vossa herança. Por isso, na vossa terra, possuireis o dobro e tereis perpétua alegria. Porque eu, o Senhor, amo o juízo e odeio a iniquidade do roubo. Dar-lhe-eis fielmente a sua recompensa, e com eles farei aliança eterna. Olha aí, Souza. A sua posteridade será conhecida entre as nações, os seus descendentes no meio dos povos. Todos quantos os virem, os reconhecerão como família bendita do Senhor. O texto está falando claramente de Israel, de seu papel como sacerdote, como ministros. Fala de Sião. E quando você fala, Souza, assim, tem que olhar para os detalhes. É isso mesmo. Tem que prestar atenção, ele está falando de Sião, ele está falando do monte, ele está falando das cidades assoladas. Então tem gente que não entende que para você enfiar a igreja aqui, você tem que desinterpretar o texto, desaplicar o texto, e fazer uma forçação de barra sem tamanho. Mas o Senhor é Deus, né? E ele não nos deixa confundidos. Eu amo esse texto. Poderoso. É engraçado que Jesus leu na sinagoga esse texto. Exatamente. Só que ele parou no ia apregoar o ano aceitável do Senhor. Ele parou aí, fechou o livro e entregou. Mas ele não continua aí o dia da vingança do nosso Deus, porque não era ainda aquele momento. Em Lucas, ele veio como Exatamente. homem manso e humilde de coração. Ele não veio com Não era para juízo. não era para juízo. Muito forte esse texto, Pastor Rodrigo. Muito forte, E muito se a forte. gente Não, for é esse. Só para compartilhar com vocês, amanhã eu vou estar ministrando numa conferência junto com meu amigo Pastor Uria Júnior. Opa. E nós vamos ministrar uma conferência no Templo da Família, né, uma conferência para lideranças, e esse é meu texto. Eita, Deus, hein? Isaías 61. É Engraçado, poderoso. né? Você vê como é que Deus, né, mano? Eu estava aqui ouvindo e me deliciando de ouvir o Rodrigo ler, falei, E é um texto esse é muito o texto, potente, né? na hora que ele fala da coroa em vez de cinza, óleo de alegria, vestes de louvor, meu Deus do céu. Tem muita coisa para falar naquele versículo. Agora, voltando mais umas páginas, permita-me o Isaías 11, porque o Isaías 11 é outro texto. Se o 65, o Souza, na hora que o Di Martino leu o 65, o Souza falou, um texto muito rico do milênio. O 11, gente, o 11, pode ler o 11 inteiro, mas eu estou assim, só em alguns versículos aqui. Que é do versículo 6 em diante, do 6 ao 10. O lobo habitará com o cordeiro, e o leopardo deitará junto ao cabrito. O bezerro, o leão novo e o animal cevado andarão juntos, e um pequenino os guiará. Olha só, está aparecendo aqui na tela para mim que a live vai cair em 20 segundos. Nós retomamos para terminar essa leitura, passamos para. Deixa eu ver as horas. Passamos para sexta que vem, são 11h28. O que é que nós fazemos? Acho que agora caminhamos para a sexta, né? O que que acha, Martins?